Olá! Welcome to my crib! Eu sempre sonhei fazer isto, sabiam? Já há algum tempo que tinha isto em mente. E eu um dia ainda vou fazer. Não nesta casa, mas sim numa casa própria minha. Muito mais gira e muito maior. Mas enquanto isso, eu hoje venho mostrar-vos e fazer uma tour por alguns dos espaços que nós redecorámos aqui em casa. Primeiro do que tudo foi o hall de entrada e eu acho que vocês entram na minha casa, sentem logo que estão na nossa casa, na minha e do Paulo, e na do Bindi e na do Manny, que eles também estão bem representados aqui. Estes quadros foram totalmente pensados de acordo com aquilo que nós acreditamos e que praticamos aqui em casa. O nosso lar é o nosso abrigo, digamos assim, é aqui que nos sentimos completamente em casa, os dois juntinhos nesta fotografia que tirámos há pouco tempo quando fomos a Dolomiti e a Itália. Sem dúvida nenhuma, aquilo que prevalece na nossa casa é o amor. Acho que o amor vence absolutamente tudo e obviamente não podíamos deixar de ter aqui os nossos gatinhos, o Manny e o Bindi, que são as nossas paixões completamente. Também, ainda aqui nós não temos 100% finalizado algumas coisinhas de decoração, mas o grosso já está. Aqui temos um móvel com um cheirinho de Black Wood. Eu sou apaixonada por Wood. Eu, noutra vida, devia ter nascido algures pela Arábia, não faço ideia. E aqui também temos um vaso da Home Stories. A Home Stories foi a empresa de decoração, de arquitetura, design de interiores, que nos ajudou a ter algumas ideias e a concretizar todo este nosso projeto. Mas o que vocês viram no título é a tour pela sala, portanto, bora lá! É aqui, a sala é a divisão maior da nossa casa, a sala tem quase 45 metros quadrados, a nossa casa é bastante grande e muita gente disse que a casa estava muito bonita, mas que faltava, por exemplo, pintar os rodapés, mudar o chão e pintar as portas. Nós concordamos a 100%, mas como eu vos disse, a casa ainda não é nossa. Em breve será. Não esta, que esta aqui não tem luz natural suficiente. E para fazer estes vídeos não é assim tão boa. Pois não, Tony? Então um dia ter uma com boa luz. Nossa sala foi completamente redecorada. Nós estamos muito contentes com a decoração e com o resultado final. Então vamos começar aqui já por este lado. Este lado é, sem dúvida nenhuma, o meu favorito da sala. Nós comprámos este móvel da IKEA, que chama-se Besta, e a nossa sala é tão grande que a grande dificuldade é que tudo o que nós compramos tem que ser em dobro, tem que ser o maior tapete que houver na loja, o maior sofá, a maior televisão, a maior besta que lá estava na IKEA. E este móvel foi eu que montei sozinha, vocês já devem ter visto num vídeo em que eu fiz também, em que eu vos mostrei o processo todo. Eu estou muito contente com este móvel, ele é muito bonito, para mim tem a altura ideal e é brilhante como eu gosto. Temos então sugestões da Home Stories. Elas tinham-nos sugerido entre cactos ou suculentas. Sinceramente, eu acho que tinha ficado muito mais giro suculentas, porque são plantas bem mais rasas, mais baixas. Mas, na altura, não pensei muito bem e agora está. Não vou, obviamente, deitar fora os cactos, portanto, vou cuidar bem deles. Ficam muito bonitos também. E dá, assim, uma combinação perfeita, porque os nossos quadros também têm cactos e eu acho que é uma coisa bem atual. Nós comprámos, tipo, num horto, é isso, e foi na Sobreda. Nós comprámos os cactos e outra planta que já vos mostro. E estes... não são vasos, mas estas coisinhas, não me lembro do nome, também são da Home Stories, que próprias designers interiores, arquitetas que nos ajudaram, também têm uma loja de coisas, material que vocês podem comprar. Aqui estão os nossos quadros, que eu sou muito apaixonada. Sem dúvida nenhuma, o meu quadro favorito, obviamente, é aquele que estou eu e o Paulo, e que foi no casamento da Bárbara. É uma fotografia que é muito especial para mim. Nós achamos os dois que estamos muito bonitos e vocês acho que concordaram, porque é a fotografia com mais likes do meu Instagram, mas mesmo que não fosse, nós iríamos escolher na mesma. E tem tudo a ver com a sala, porque também tem alguns tons de verde. O resto dos quadros foram todos escolhidos na Decénio e é espetacular, vocês podem ver nesse site também, se quiserem fazer um projeto para a vossa casa. Tem forma de perceber ou tentar planear o que é que ficará melhor no vosso espaço de casa e depois podem também pensar quais é que são as medidas, planear absolutamente tudo e, portanto, chega-vos à vossa casa aquilo que vocês viram já na planificação no site. Portanto, isso é espetacular. Nós escolhemos então aqui um PS, I Hope You Feel Beautiful Today, um quadro que me faz lembrar de Lisboa porque é, sem dúvida, a nossa cidade favorita no mundo. Aqui é só mesmo para ficar bem com o decoração. E o quadro maior de todos, se vocês perderem um bocadinho de tempo a lê-lo, ela é toda em inglês, mas tem uma mensagem também bastante inspiradora. Acaba da forma que nós mais gostamos, que é Because Love Conquers All. Esta é a nossa parede de quadro. Entretanto, passamos para aqui. Aqui ainda também está só a decoração mais de outono e inverno.
Temos aqui então um troncozinho de madeira que eu comprei na H&M Home, acho eu. Temos um cheirinho da Jo Malone, eu amo os cheirinhos da Jo Malone, velas. E agora temos aqui o canto da mesa de jantar. Nós antes tínhamos aqui uma mesa grande de vidro e era retangular, até que vieram cá as arquitetas interiores e disseram nem pensar neste canto aqui, tem que ser uma mesa redonda. E não foi uma, não foi duas, não foram três pessoas que nos disseram, nós tivemos que comprar a mesa redonda, efetivamente. A mesa tinha que ser exatamente como nós queríamos, pés de madeira, uns pés um bocadinho diferentes, mais que puxava assim um bocadinho mais ao design, tampa branca, era isto que nós queríamos. Foi muito complicado encontrar, só encontramos mesmo no site da Home Stories. Fomos um bocadinho reticentes e tentámos ao máximo não comprar porque era um bocadinho mais cara, mas sinceramente foi talvez das melhores investimentos que nós fizemos aqui para casa porque faz total diferença. As cadeiras. Nós tínhamos cadeiras muito bonitas antes e de tecido e super almofadadas, muito mais confortáveis do que estas da IKEA. Só que nós temos gatos, lá está, e os gatos adoram dormir em cima das cadeiras e embora eles não arranhassem as cadeiras, mas quando subiam para cima, às vezes as unhinhas não eram tão amigas, então estas cadeiras são duras. Não são tão confortáveis, mas são muito úteis e assim duram muito mais tempo. Este candeeiro é da Vorta Online, que já tínhamos antigamente, e este candeeiro aqui de cima faz toda a diferença na sala. Ele é da Leroy Merlin, é mesmo muito bonito, e se vocês virem ao longe, este espaço fica mesmo muito bonito, assim desta forma decorado. Outra coisa que eu também mudei a minha ideia em relação a uma coisa que são tapetes de rattan ou juta. Vocês sabiam o que era? Eu não sabia. Não sabias, António? É isto. Aprendi com Eu achava que isto chamava-se ráfia, imagina. Então, tapete de juta ou rattan é este estilo de tapete. Eu comprei este na La Redoute, ele tem 2 metros e tal de diâmetro, porque realmente, como eu vos disse, a minha sala é grande e tinha que ser um tapete grandinho para aqui. Sim, eu ando calçada em casa, não me julguem, tá? Este tapete nós também temos na entrada, mas em retangular. Outra coisa que nós adoramos na nossa sala e foi uma grande diferença foram as cortinas. Nós tínhamos uma cortina com uma, como é que chama? Um varão normal, não é? Entretanto, agora temos uma cortina com um sistema completamente embutido que sai do teto, e que é só fazer isto, obviamente. Também é automatizado, mas não tanto. É só fazer isto e puxamos a cortina. Eu mandei fazer isto em Viseu, não, nem sequer sei o nome da loja, mas vocês conseguem fazer isto em qualquer loja de cortinados. Está completamente feito à medida, olhem lá. A parte melhor é que, independentemente de quantas vezes vocês puxem a cortina para trás ou para a frente, estas ondas vão se manter perfeitas. Estão completamente feitas ao milímetro para estarem todas iguais. Que eu sou virginiana, não quero cá essas coisas diferentes. Temos aqui uma planta, a nossa estrelísia, que eu nunca tinha tido plantas em casa e estou completamente apaixonada. Também foi conselho e a sugestão da Home Stories. Estas coisinhas aqui também são da Home Stories. Esta aqui para a planta e esta aqui para as mantinhas. Eu sou muito friorenta, então para mim eu tenho que ter sempre mantinhas em casa. Portanto, há uma, duas, três, podem vir todos. Vamos ver todos aqui um filme, que há mantas para toda a gente aqui nesta casa, garanto-vos. Entretanto, passamos para a televisão. A nossa televisão tem 1,65 m. É uma televisão muito grande porque qualquer televisão que a gente comprasse aqui em casa, aqui para a sala, parecia pequena, porque a sala é enorme. Então, sim, televisão, e por norma está a passar YouTube, Netflix ou funk. Temos três mantas, literalmente, para decoração. Branca e dourada com brilhantes, verdinha só para ir buscar ali a decoração das almofadas e uma cinzenta que também é da cor do nosso sofá. Ah, uma coisa que não vos mostrei aqui no móvel de televisão, luzes de tipo de presença também são da Home Stories, ficam muito Pinterest, fica assim um ambiente muito bonito e nós muitas vezes desligamos as luzes todas e ficamos só com isto quando estamos a assistir Netflix. Vocês sabem que eu venho de Viseu, em Viseu todas as casas têm lareira, eu cresci com lareira e para mim não há nada que me aqueça mais, nem o corpo nem o coração, que é ter uma lareira em casa no inverno. Portanto, para mim isto é vida e ter encontrado uma casa em Lisboa ou nos arredores de Lisboa que tenha uma lareira para mim é impecável. Estamos mesmo, mesmo quase a terminar. Agora vamos só mostrar o sofá. O meu sofá também é de IKEA e eu gosto muito dele por um motivo. As capas vendem-se à parte. Portanto, vocês podem encontrar de IKEA esta capa completamente à parte. Nós comprámos uma nova este ano porque já estava um bocadinho mais estragada e com uma cor diferente. Então temos sempre um sofá novo se quisermos, por bastante menos dinheiro. As almofadas são uma mistura de texturas, padrões e cores
Zara Home, H&M Home, IKEA, temos assim uma mistura dessas e nós gostamos muito de vir para aqui para o sofá e deitarmos nas almofadinhas e estarmos a ver as nossas séries. O meu tapete era lá reduto e, como eu vos disse, os tapetes nesta casa têm que ser os maiores que vocês já viram. Este tapete tem 3 metros por 2 ou 3,5, não me lembro, mas é um tapete também bem fofinho, os nossos gatos adoram. E como vocês já viram, nós não temos mesa de centro. Também foi sugestão da Home Stories, não nos fazia falta e assim ganhamos aqui espaço. Temos aqui apenas o pisapés, que por norma está reservado para o Money, vou ter que vos ser sincera, não é? E aqui atrás, por trás desta porta que eu não gosto, aqui atrás temos um sítio onde os nossos convidados podem pendurar malas, casacos, portanto fica aqui assim um bocadinho escondido atrás da porta e este cabide é da La Redoute e é um cabide que está de pé, apenas preso na parede e, portanto, ele também é muito giro e fica muito bem aqui na nossa decoração. Para terminar mesmo, temos aqui também uma sugestão da Home Stories em que era para pormos esta mesa verde do lado do sofá. Por norma costumam estar ou os comandos, ou se realmente tivermos alguém para pôr um chá ou para pôr alguma coisa de comida ou simplesmente para servir de decoração, e é esta mesa de IKEA, ela bem baratinha e realmente aqui faz toda a diferença, porque quando vocês entram vocês entendem que ela faz conjugação perfeita com as almofadas verdes, com os cactos, com as plantas, então este verdinho aqui fez total diferença. Aqui também tem uma base, que é uma base de copos, que parece tipo um bocadinho um pedacinho de lenha, e tenho uma vela da Nux que eu também acho maravilhosa, porque a minha vela da Jo Malone acabou. E esta é a minha casa, malta, espero que vocês tenham gostado deste vídeo, não se esqueçam de fazer um like ou também comentar, ou as duas coisas de preferência, e digam-me também o que é que vocês mais gostaram nesta sala. Se tiverem sugestões, deixem tudo aqui abaixo, porque nós já acabámos 99% das coisas, mas obviamente estamos em constantes melhorias, espero eu também. Um grande beijinho e até ao próximo vídeo, que será a tour pelo quarto. Até amanhã. Sejam bem-vindos ao nosso quarto. Como estão a ver, o Mané está muito feliz. Filho da mãe. Dê-me ajudas a fazer o vídeo. Vou parar de comprar a ração cara. Então pronto, sejam muito bem-vindos ao meu quarto.